Olá pessoal, boa noite a todos, sejam bem-vindos ao nosso canal Quero Ganhar Dividendos. Hoje, sexta-feira, 2 de abril de 2021, vamos falar sobre o pagamento de dividendos pela Enalta. Aqui no nosso canal Quero Ganhar Dividendos. Nosso objetivo é deixá-los sempre atualizados quanto ao pagamento de proventos pelas empresas listadas na Bolsa. Se você interessa pelo tema, já deixe seu like. É muito importante para o canal. Também se inscrevam, ative o sininho para sempre serem notificados de novos conteúdos. Nos acompanhe também no Instagram, Quero Ganhar Dividendos, no Twitter, @quedividendos e nos mande mensagens no quero ganhar dividendos, Nossa empresa de hoje. É a Enalta. A Enalta especificamente tem um vídeo no canal do nosso quadro Conhecendo Empresas, detalhando bastante o que é da empresa. Está passando card aqui em cima. Vocês podem acessar o vídeo e conhecê-la melhor. Mas, aqui de forma resumida, em 2010 é fundada a Queiroz Galvão Exploração e Produção, QGEP. Em 2011, a QGEP realiza seu IPO, o maior do ano, com captação de 1,5 bilhão de reais. Em 2019, surge a Enalta. Hoje uma das principais empresas de controle privado do setor de exploração e produção no Brasil. Atuação é equilibrada ao longo da costa do Brasil possui dois ativos produtores: o campo de Manati, um dos principais fornecedores de gás da região nordeste, no qual detém 45% de participação, e o campo de Atlanta, localizado em águas profundas da Bacia de Santos, no qual detém 50% da operação em participação. Atividades de exploração também nas Bacias de Santos, Espírito Santo, Camamua, Almada, Sergipe, Alagoas, Ceará, Pará Maranhão e Foz do Amazonas. No Status Invest, cotação de fechamento de ontem, 1º de abril, R$ 15,43, com a mínima em um ano 7,78, máxima R$ 16,50. 7,40% de dividend yield nos últimos 12 meses, período que acumula boa valorização de 98,33%. O montante será de R$ 51 milhões de reais em dividendos, o que dará 19 centavos por ação, ação de ticker ENAT3. Data com 30 de abril de 2021, que será a data da Assembleia Geral Ordinária Extraordinária. Pessoal, mais uma vez fomos atrás da ata de reunião do Conselho de Administração e a proposta que será apresentada na Assembleia Geral Ordinária Extraordinária. E nessa data já será a data com, ou seja, se esperássemos a ata da Assembleia Geral Ordinária Extraordinária para a divulgação do vídeo já não daria mais tempo de vocês investidores participarem se assim tivessem interesse. Então estamos indo atrás e é um objetivo do nosso canal, dar informação ainda mais rápido, né, evitando que vocês não possam participar de pagamentos de proventos. A data X será o dia 3 de maio de 2021 e o pagamento no dia 11 de maio de 2021. Esse pagamento de 19 centavos em relação à cotação de R$ 15,43, rendimento yield pontual de 1,26%. Mais informações sobre a empresa no www.enalta.com.br investidores. Histórico de pagamento de proventos da Enalta 2017-2021 Dados de proventos e cotações no Status Invest. 2017 pagou 15 centavos em proventos, cotação R$ 7,28 2,06% de dividend yield. 2018 pagou R$ 1,53, cotação R$ 7,27 21,13% de dividend yield de maior valor da série, talvez algum não recorrente nesse ano. 2019, R$ 1,90 provente o maior valor absoluto da série, cotação R$ 14,15, 13,48% também extraordinário dividend yield da Enalta. Em 2020 pagou R$ 1,14 com a cotação 11,85, outro bom dividend yield da Enalta, 9,64%. um bom, não um excelente, hein, pessoal. 2021, esse pagamento de 19 centavos uh, com a cotação a R$ 15,43, 1,26% de dividend yield. O que notamos aí, pessoal? 2017 a 2019 crescente. 2017 para 2018, 10 vezes maior. E em 2020 caiu um pouco. E em 2021, cerca aí de pouco mais de 10%. Que foi pago em 2020. Caiu bastante realmente. Sabemos que tem um efeito aí da, da queda do lucro líquido da Enalta nesse ano. Mas vamos ver se ainda não é prática dela pagar mais de uma vez no ano. Todos esses são pagamentos individuais. Se em 2021 ainda teremos mais algum pagamento, cotações crescente de 2017 a 2019, também como os proventos, em 2020 caiu um pouco, em 2021 voltou a crescer, alcançando o maior valor da série, superando até 2019 que tenha sido o maior valor. Em termos de dividend yield, 2017 para 2018 mais que 10 vezes maior. Realmente, esse ano deve ter tido algum não recorrente 2019 caiu entretanto ficando num, num patamar excelente 13,48 também voltou a cair em 2020 para 9,74 mas também um dos, um dos destaques desse nosso ano bastante difícil em 2021 realmente caiu para quase 10 vezes menor realmente esse ano 2021 a enalta talvez não figure aí entre as maiores pagadoras de proventos mas sempre lembrando e aqui é um exemplo que pagamento passado não é garantia de pagamento futuro e que o dividend yield é um indicador importante de pagamento de proventos, mas que não utilizem ele de forma isolada. E onde eu posso acompanhar os pagamentos de proventos pela Enalta? Com certeza no YouTube, em nosso canal Quero Ganhar Dividendos, um canal que traz vídeos sempre atualizados e detalhados para vocês. Também no nosso Twitter, Instagram e grupo do Telegram, locais onde vocês têm a informação ainda mais rápido. Em relação ao grupo do Telegram, na descrição do vídeo tem um link para acesso. Também na área de investidores da Enalta, onde você cadastra seu e-mail, passando a receber por mensagens, informações atualizadas e consultas em geral, Dividendo BR, Meus Dividendos, Status Invest e Fundamentos. Lembrando sempre que o vídeo não é recomendação de compra ou de venda das ações. Se você nos acompanhou até aqui, nosso muito obrigado por prestigiar nosso trabalho. E não esqueçam um o like, ajuda bastante o crescimento do canal e é um estímulo constante à produção de novos vídeos para vocês. Também se inscrevam, ativem o sininho para sempre serem notificados de novos conteúdos. E nos acompanhem e interage conosco nas redes sociais, compartilhem o vídeo com um amigo, parente investidor que gosta de receber proventos e não esqueçam os comentários e sugestões. Todos serão lidos e respondidos com o maior prazer. Tenham todos uma excelente noite de sexta-feira, um excelente final de semana, se cuidem, um grande abraço e fiquem com Deus.